Imagina você, desde pequeno, ser fã de games e depois de alguns anos, em um dia aleatório, receber um convite da sua empresa de jogos favorita pra sair do Brasil e viajar 22 horas de avião até a Finlândia, a cidade da Supercell, criadora do Brawl Stars, Squad Busters, Clash Royale, entre outros jogos. Foi exatamente isso que aconteceu comigo. Eu fui convidado pro lançamento oficial do Squad Busters. Inclusive, no meio do evento, eu fui convidado até pra clicar o botão onde eu lançaria o Squad Busters pra América inteira. Pra sua sorte, eu documentei toda essa viagem, começando pelo dia 1. E a minha jornada começou aqui no aeroporto de São Paulo. Primeiro, esse avião vai me levar até Paris. Eu embarquei nesse avião e ele me levou até Paris. Depois disso, eu embarquei no avião do lado, que saiu voando pra me levar até a Finlândia. E finalmente, eu já tava prestes a pousar na Finlândia. E a primeira coisa que eu fiz quando cheguei na Finlândia foi ir pro meu hotel, que lá me aguardavam surpresas. Chegando no hotel, me deram esse crachá com meu nome nele. E quando eu cheguei aqui no quarto, eu tinha essa cartinha do Squad Busters, esse envelope com alguns adesivos e o mais legal, essa mochila com várias coisas do Squad Busters dentro. Vamos começar abrindo ela pela parte da frente, que essa mochila tem várias repartições. A primeira coisa, a gente recebeu esse chinelinho. E no chinelo a gente tem o logo do Squad Busters e também uns pins muito maneiros. Logo depois, um corta-vento, uma jaquetinha do Squad Buster, muito legal. Tem o logo do Squad Buster e na frente também. E abrindo a parte de cima da mochila, temos uma camiseta do Squad Busters escrito em japonês. E atrás a gente tem mais alguns pins da Shelly, Bárbaro da Galinha e também de um personagem de Boom Beach. E também uma camiseta rosa do Squad Buster. Essa daqui que me vai gostar muito é a Bibi. Também ganhei essa sacola do Squad Buster. Vamos dar uma olhada no que tem dentro, o que tem dentro dela. Uma caixinha rosa muito legal. Abrindo ela, nós encontramos... Que é isso? Primeiro de tudo, havia um fio aqui dentro. E depois... Olha que legal! É uma luminária do Squad Busters, pessoal. E o próximo item que veio dentro da sacola é essa caixa. Se a gente abrir ela... Ah, cara, que maneiro! A gente ganhou uma garrafinha d'água que tem vários pins muito legais, inclusive do Mortis, da Bee, da Mandy. Tem vários brawlers aqui nessa garrafa. Olhem de pertinho, pessoal. E agora, com essa mochila, a gente tá seguindo o grupo da Supercell e tá indo direto pra Supercell. A galera do Brasil, Peach. E aí, salve. Nery. Lucas. Cláudio. Cris. E durante o caminho a gente encontrou o El Primo e o Bárbaro em cima do prédio. Isso aqui foi bem aleatório, pra falar a verdade. E agora a gente vai dar a volta no prédio, porque a entrada fica atrás. Entramos no salão da Supercell. A primeira coisa que aparece aqui é o logo da Supercell gigante, muito maneiro. E nesse logo, se você aperta esse botãozinho, bem aqui faz o barulhinho quando entra em qualquer jogo da Supercell, olha só. Pessoal, andando aqui pelo escritório, olha o que eu encontrei. Um Spike completamente gigante e feito de grama, eu não tô nem brincando. Olha só que negócio absurdo. E eu tô aqui com o casal Power Couple Game e eles vão apresentar duas estatuetas que tem aqui dentro, muito maneira pra vocês. Estatua lendária aqui, da skin, zona lendária do Borobo, olha, muito legal, tem até o visorzinho dele, olha, muito show. Olha aqui a famosa estátua do Bárbaro, olha todos os detalhes, aquela espada, show de bola, a posição aqui que ele tá, fantástica, amei essa estátua. Pessoal, agora eu vou pegar o meu chinelinho da Supercell que tá aqui dentro, porque não pode andar de tênis aqui. E esse é um super livro que a gente pode fazer deixar um autógrafo aqui. Eu vou escrever bem grande o meu nome. E aqui a gente tem o quadro do mundo Supercell. E cada ponto desse representa um jogo que a galera tá jogando no momento. Por exemplo, no Brasil agora, a galera tá jogando muito Clash Royale. Agora a gente tá entrando aqui no elevador, que inclusive é todo roxo. E saindo do elevador, a gente chegou no escritório. Agora eu vou fazer um tour completo aqui pelo andar do Squad Busters. Começando por esse tiro ao alvo. Ainda bem que não me acertou, né? Mirando um pouco, a gente tem o baú do Squad Busters, que tem coisas muito legais aqui dentro. Eu já dei uma espiadinha aqui e tem recompensas extremamente boas. Agora a gente vai dar uma volta pra cá. Por apenas alguns segundos, eu virei o mineiro. Pois é, eu tô com cara de mineiro, uai. É, eu sei que eu não tô, e se eu tentar imitar uma mineira, eu vou ficar meio cringe. É melhor não fazer isso. Indo um pouco pro lado, a gente tem o cenário do combate do Brawl Stars, que é um cenário extremamente maneiro. Problema que a gente tá no Squad Busters, não é Brawl Stars não, Lucão. Olha só, tem um cacto aqui, muito legal. Mas temos esse gigantesco
vasilhão aqui. Se vocês me perguntar o que tem aqui dentro, pessoal, eu não vou saber responder, porque eu não faço ideia do que é feito. Os poderes dos Brawlers e também dos heróis do Clash of Clans, muito menos do Rei Day, porque eu nunca fui fazendeiro. Pode vir pra cá que eu vou mostrar pra vocês o que tem aqui. A gente tem umas gemas. Sempre muito bom gemas, né? Queria levar isso aqui pra casa pra ter gema infinita. Mas não cabe na minha mala. Olha o tamanho só que é uma gema. Eu não sabia que uma gema era tão grande. Também podemos pegar moedas de ouro. Com essas moedas que a gente compra mais personagens na hora da batalha, ficar forte, poderoso. Legal, fizeram uma homenagem pro Lucão e colocaram um cacto bem aqui. Só que se eu encostar nesse cacto, eu posso perder meu dedo. E aí não vai dar certo não. Esse canto aqui é o meu canto favorito. Aqui nesse cantinho maravilhoso a gente tem tudo que um jogador precisa. Baú, moedas de ouro. Também temos uma caneca pra pegar um cafezão. Coisa maravilhosa. Isso aqui é o meu elixir da vida, cara. Quando eu começo a tomar um café, a minha energia vai lá pra cima e eu consigo fazer tudo que eu preciso fazer. Se você quiser dar uma festinha, tem a cabana dos goblins, que é muito maneira. E vindo um pouquinho pra cá, é a sala de reunião do Squad Busters. E eu vou fazer um anúncio agora. Um anúncio muito sério nesse canal. É o seguinte, meu povo, eu anuncio que você vai ter que deixar o like no vídeo agora e também se inscrever no canal. Tá um pouco cringe, né? Eu vou parar, eu vou cortar isso do vídeo. E agora a gente tá aqui pra apresentação do Squad Busters. Agora a galera tá aqui criando um novo modo de jogo pro Squad Busters. Lucas! Eu e minha equipe criamos um modo de jogo. Depois a gente subiu pro palco pra apresentar. Nós apresentamos a nossa criação belíssima. Depois dessa apresentação, já tinha acabado o primeiro dia de evento. E agora estamos no dia 2. Hoje é meu segundo dia aqui na Finlândia e também promete ser um dia especial, porque é o lançamento global do Squad Bust. E eu vou documentar esse dia inteiro pra vocês. Mas antes de sair nessa aventura, eu vou fazer algo que eu já queria fazer faz tempo: colar os adesivos de Squad Busters na minha mochila do Squad Buster. Depois disso, eu saí do hotel e fui caminhando pelo corredor até chegar no elevador, que eu tava indo em direção à cafeteria do hotel pra tomar aquele cafezão e recuperar minhas energias. E durante o café eu encontrei o meu xará Lucas. Fala pessoal, tudo jóia? Que é o Lucas Félix. Muitos me conhecem pelos meus sites, o de Brawl Stars. Eu tenho um servidor no Discord, grupo no Facebook, que é isso aí. Que é muito maneiro. E a gente quer saber aqui, eu pelo menos sou curioso pra saber qual que é a tropa favorita do Lucas no Squad Busters. Olha, do universo Clash em geral eu gosto muito do corredor, mas no Squad eu tô gostando muito do Greg. Lucas gosta de cortar uma árvore pra farmar moeda. É isso. Agora a gente tá seguindo aqui a turma que tá indo em direção pra Supercell. Todos uniformizados com a camiseta do evento. Nós saímos do hotel e fomos caminhando até o evento. E esse aqui é o prédio da Supercell. A gente já tá entrando. Ele tem mais ou menos 7 a 8 andares. É um prédio muito maneiro. E se a gente vir aqui... Olha o Lucão. O pessoal já tá entrando aqui. O prédio também tá em obras. Eu acredito que vai ter um jardim muito maneiro aqui com os personagens do Brawl, do Clash, etc. E aqui embaixo tem um telão super maneiro de Squad Busters mostrando um novo comercial que o ator do Thor participa. Agora a gente montou aqui o setup com os BRs pra assistir o lançamento oficial do Squad Busters. Eu tô muito empolgado e vai ser muito maneiro. E quem tava no palco era a Paula. Ela que ia anunciar o jogo no mundo, junto com o CEO da Supercell. E durante a apresentação ele ganhou um presente muito maneiro. Uma camiseta do Squad Busters na cor azul, que pelo visto é uma cor especial. Ele colocou a camiseta... E depois disso, a Paula anunciou o Countdown. O primeiro lançamento seria lançado em apenas 20 minutos. E o Squad Busters começou a ser lançado em todos os continentes, até finalmente chegar ao Brasil. Eu e todos os brasileiros começamos a subir no palco pra começar... E podem ver pela minha cara que eu tava muito nervoso. E o palco começou a ficar lotado com o pessoal da América do Norte, América Central e também América do Sul. Foi aí que rolou um sorteio. 3 pessoas seriam sorteadas pra decidir quem ia lançar o Squad Busters nas Américas. E adivinhem só. Oh. Pois é, eu fui sorteado. Que sorte, galera. O Nery também foi sorteado. E o OJ também foi sorteado. Eu e o Nery vamos lançar o Squad Busters na América agora, galera. Isso vai ser insano. Immediately. Whoa. Oh my. And then we press. Then there's a confirmation step, and this is where you pause and wait for the countdown, because after this it's global time. Okay. Yes. Confirm me only after the countdown. Okay. Okay. Nesse okay. The YouTube title already. I launched Squad Busters. Yes! Vai começar a contagem regressiva pra gente lançar o jogo no Brasil. 10, 9, 8, 7,
épico, moleque. Foi bom demais. E essa foi a minha aventura. Além de lançar o Squad Busters nas Américas, vivi essa aventura insana. Muito obrigado, Supercell, e muito obrigado vocês que acompanharam até aqui. Obviamente, eu vou postar muito conteúdo legal de Squad Busters, então não perde se inscrevendo nesse canal maravilhoso. Um abraço do seu amigo Lucão. Fiquem com Deus. Tchau.